instituído há 30 anos, o Dia Nacional da Luta Antimanicomial, celebrado em 18 de maio, representa um marco no enfrentamento ao estigma e à exclusão de pessoas em sofrimento psíquico grave. Isso porque, até o final dos anos 1980, o manicômio era o ápice de uma concepção que excluía, segregava e negava a cidadania de homens e mulheres. O movimento da luta antimanicomial congrega usuários, familiares, trabalhadores da saúde mental que acreditam na mudança do modelo de atenção às pessoas em sofrimento mental e buscam a desinstitucionalização, o combate à institucionalização involuntária, a convivência em sociedade e, principalmente, o respeito aos direitos humanos. Muitas vezes as pessoas têm um probleminha e o tratamento que é dado no Brasil faz a pessoa ficar completamente demente. A gente entra bom e sai doido. O Conselho Federal de Psicologia e os milhares e milhares de profissionais que atuam nos CAPS, que atuam na rede substitutiva, estão atentos e estão na luta, na defesa do SUS, na defesa da saúde mental, na defesa da luta antimanicomial. Eu sou trabalhadora, eu faço parte do movimento social, né, do movimento pró-saúde mental do DF. Queremos ocupar todos os espaços e dizer que nós não aceitamos nenhum direito a menos, que nós não aceitamos a retomada dos manicômios, que nós não aceitamos a negociação da nossa cidadania. A nossa cidadania, a nossa liberdade são itens inegociáveis. E é isso que a reforma psiquiátrica quer trazer nessa semana. É isso que nós queremos mostrar com arte, com cultura e com cidadania. Essa luta é uma luta de pelo menos 50 anos, específica no campo da reforma psiquiátrica e da luta antimanicomial. Mas não é uma luta que se comemora um dia só, não. Ela é cotidiana, na medida que a gente luta no dia a dia contra a exclusão, contra as várias formas de repressão, de violência, de estigmatização. Por isso, mais que nunca, ainda mais agora nesse momento de repressão, de retrocesso, a luta antimanicomial é necessária na construção cotidiana de direitos para as pessoas, para os sujeitos em desvantagem social, para os sujeitos vítimas da psiquiatria, da mercantilização da saúde. Saúde mental é ter direito de ser tratado com dignidade, não viver preso ou acorrentado ou de trás de uma grade dentro de um manicômio, sendo dopado por remédio, que você nem sabe que tipo de remédio é, servindo de cobaia para as pessoas interessadas nas indústrias, interessadas em vender remédio. Loucura não é doença. Nesse 18 de maio, eu acho que nós temos que, além de comemorar, entender, compreender o momento de retrocesso que nós vivemos na política de saúde mental, protagonizada aí pelo Ministério da Saúde. Luta antimanicomial é uma luta que não termina. Não termina enquanto houver exclusão, enquanto houver segregação, enquanto houver pessoas que não são respeitadas na sua dignidade, que não recebem tratamento adequado. Quem é que ganha com isso? Tem gente por trás ganhando para a gente ficar doido. É isso? Ganhando para todo mundo ficar alienado. Agora, olha, saúde mental só vem com respeito, com dignidade. Não é com esse sistema que está aí, não.